Olá, eu sou o professor Valdés e hoje nós falaremos aqui sobre cinco espécies de abelhas indicadas por nós para serem criadas aqui no estado do Tocantins. Segue a vinheta. Fala, hominídeos! Hoje nós vamos responder uma pergunta muito comum que a gente sempre recebe aqui no nosso grupo. A pergunta é: qual abelha eu devo criar? Pois muito bem. Pensando em uma resposta, nós escolhemos aqui hoje para apresentar para vocês cinco abelhas e formamos aqui um ranking, um top list. Os critérios que nós utilizamos para escolher essas cinco abelhas foram: o primeiro deles, as espécies de ocorrência naturais aqui do Tocantins, ou seja, são nativas aqui no estado. Um segundo critério, as abelhas são espécies mais rústicas, exigindo assim um manejo mais simples. Um terceiro critério, que são abelhas menos defensivas, e sendo menos defensivas, podem conviver melhor, até mesmo nos ambientes domésticos. O quarto critério, que são abelhas que possuam, espécies que possuam boa adaptação a um ambiente, inclusive a um ambiente urbano. Pois muito bem. Rapidamente nós vamos apresentar cada uma delas para vocês, começando aqui pelo nosso quinto lugar. Vamos do quinto ao primeiro lugar. No quinto lugar, nós vamos apresentar a abelha tubi bravo, a Scaptotrigona sp. As tubis são abelhas de colmeias muito populosas, entre 2 a até 50 mil abelhas. São pequenas, coloração preta, as asas marrons, o abdômen claro, com algumas listas bem discretas. Como elas são populosas, são também bem defensivas e por isso nós a colocamos aqui no nosso ranking último, porque nós temos algumas pessoas que têm alguma aversão a elas. Mas essa defensividade é enroscar um cabelo, mordiscar um pouquinho, enfim. Ela constrói a sua colmeia colocando o mel e o pólen em potes. Já as crias são em discos sobrepostos. Além disso, elas constroem também realeiras, que são células modificadas um pouco maiores para que ali se dê a formação de uma nova rainha. Elas são defensivas, como eu já disse. Então, muitas vezes o manejo delas exige alguns equipamentos, principalmente para proteção de cabeça e pescoço, olhos, ouvidos, nariz, para não ser incomodado. Então, roupas apropriadas podem ser necessárias. Porém, ela está aqui no nosso ranking por ser uma trabalhadora incansável. Ela é muito boa polinizadora e produz uma quantidade de própolis muito grande. E como as pessoas podem ter interesse nisso, a gente optou por indicá-la também, que é uma abelha muito interessante. Em quarto lugar, temos a Uruçu Amarela do Cerrado, a Melipona flavolineata. Essa já mais conhecida e apreciada, a sua população chegando de 4 mil a 6 mil indivíduos, elas vivem em colônias grandes, são pouco defensivas e o seu comportamento de defensividade é beliscar a pele do agressor. São abelhas muito bonitas, mais amareladas, o corpo é predominantemente amarelo e o abdômen um pouquinho mais escurecido. Abelhas que demandam um pouquinho mais de cuidado, principalmente porque elas são sensíveis à falta de umidade e um calor. Então, aqui no Tocantins, por exemplo, criar ela racionalmente vai exigir aí um manejo um pouquinho mais específico. O seu mel é muito apreciado e ela também produz esse mel em boas quantidades, e isso é um atrativo. Essa espécie nidifica preferencialmente em ocos de árvores. A sua entrada tem uma característica particular porque ela é formada de barro com alguns raios convergentes numa entrada onde passa somente uma abelha por vez, aumentando a sua potencialidade de defesa. As células de cria são horizontais ou helicoidais, também sendo formadas através de discos e não ocorre a formação de células reais, não há realeira nessa espécie. Elas apresentam um invólucro que é de cera com geoprópolis para proteger o ninho. Ela faz essa estrutura para proteger o ninho, onde ali também ela coloca o seu mel e o pólen em potes, e estes com cerca de 4 centímetros de altura. A nossa terceira colocada é a
Tiúba ou Uruçu cinzenta, Melipona fasciculata. A tiúba é uma espécie nativa e ela é encontrada na transição dos biomas Mata Atlântica e Cerrado. Muito conhecida no Maranhão, muito conhecida também no Tocantins e principalmente pela qualidade e o sabor do seu mel. É uma abelha muito bonita, o corpo predominantemente preto, já é uma abelha maior e possui pelos acinzentados, o que lhe confere o nome. Tradicionalmente, essa abelha tem sido empregada principalmente na produção de mel, e essa vocação se justifica por representar uma abelha nativa e essa abelha nativa ser a maior produtora de mel, onde algumas colônias podem chegar em média a 3 litros e meio por ano. E um mel muito apreciado, né? Mas e aí? Além disso, a tiúba contribui muito para a polinização de palmeiras, inclusive o açaí, e tem uma preferência por plantas nativas, então é uma exigência dela que tem que ser respeitada. É bem adaptada ao cerrado e é um pouco mais rústica que a amarela. Então, ela é a nossa Uruçu, do nosso grupo aqui, indicada preferencialmente para quem está iniciando. A nossa vice-campeã é a Jataí, a Tetragonista angustula. E já são abelhas menores, porém também com a população chegando aí em torno de 5 mil abelhas. Elas têm muitos nomes populares: Maria Seca, Angelitas, Mosquitinha Verdadeira, Mosquito Amarelo, mas o mais conhecido é Jataí. Nativa do Brasil, tem uma ampla distribuição geográfica, indo do sul do país, o Rio Grande do Sul, até o México, e é uma espécie que se adapta muito bem aos ambientes urbanos. Talvez ela seja a espécie mais criada racionalmente, justamente pela facilidade de adaptação em vários modelos de caixa, e ela requer pouco espaço, tanto para albergá-la quanto um espaço menor aí para criá-la em casa. A Jataí possui um corpo amarelo ouro, as corbículas, que são aquelas estruturas na terceiro par de patas especializadas para armazenar o pólen, essas estruturas, essas corbículas, são pretas, mais escurecidas. Ela não possui ferrão, uma abelha muito mansa, onde a sua defesa é deixar pequenos beliscões ou grudar pouquinho de cerume, de cera, própolis, nos intrusos, nos que as ameaçam. Quando ela se sente ameaçada, porém, ela é uma abelha tida como muito dócil. E essa característica permite que ela seja criada aí perto de casa, de pessoas, animais, sem oferecer grandes riscos ou perturbações. E as crianças gostam muito delas, principalmente porque são pequeninas. O ninho da Jataí é praticamente todo ele organizado em forma de discos pequeninos, onde ela usa cera e resina para separar esse ninho numa forma adequada dos seus potes de mel e de pólen, e esses potes também são bem pequeninos, né? E a entrada dela, uma característica é que ela constrói um tubo que normalmente ela fecha no início da noite e abre no início da manhã. E esse tubo, ele é feito de cera, mais ou menos transparente, e onde ela deixa pequenos orifícios, como se fosse uma teia, com a finalidade de permitir um arejamento interno, mas aí garante também a proteção contra inimigos. O mel da Jataí já é mais denso, também muito apreciado e muito utilizado por causa das suas propriedades medicinais. Muito saboroso, suave, porém ela produz muito pouquinho. Ela produz cerca de 1 quilo aí por ano. E justamente pela sua produção pequena e pela sua utilidade, esse mel apresenta um bom valor de mercado. Já a nossa primeira colocada, né? A nossa tida aí como a mais indicada para ser criada principalmente pelos iniciantes, é a marmelada amarela, cuja espécie é a Friesia ommelita varia. A marmelada amarela é uma abelha também encontrada com muita dispersão, indo do sudeste mexicano até o sudeste brasileiro, na floresta amazônica, vegetação de caatinga e também no cerrado. Uma abelha que se adapta muito bem a clima mais quente e seco, sendo ideal aqui para o Tocantins, né? E comum ser encontrada em morões de cerca, estruturas expostas, inclusive até postes de energia elétrica. Ela precisa e demanda de pouco espaço. Uma característica assim pouco conhecida, mas já relatada cientificamente, é que ela tem uma resistência aos ataques da abelha limão. E isso é um atrativo a mais para que o criador possa selecionar ela para o seu plantel. A abelha limão
como sabem, ou se não sabem, eu lembro, é uma abelha pilhadora, né? É a Lestrimelita limão, e costuma ir atacar colmeias mais fracas. Como o próprio nome diz, né? A abelha marmelada, amarela, possui uma coloração predominantemente amarela. O corpo é fino, as asas são um pouquinho maiores que o corpo, e elas têm também a corbícula ali um pouquinho mais escurecidas, são maiores que a jataí, por isso alguns a chamam de jataizão, e também não tem ferrão, né? O ferrão é atrofiado. E essa marmelada amarela, ela é pouco defensiva, ela se acostuma facilmente com o criador, e com isso, ela mesmo sendo defensiva como despertada, um pouquinho tempo depois ela já se acalma e que permite aí um manejo com mais tranquilidade. A forma de defesa dela é depositando pequenas pelotinhas de própolis, uma resina bem pegajosa, na pele das pessoas, às vezes nos olhos, para causar uma certa perturbação. A colmeia, ela é coberta por própolis, que ela própria deposita, e a espécie nidifica em ocos de árvores. No seu interior, no interior do ninho dessa colmeia, que é feito de própolis, ela coloca também a cria organizada, o mel e o pólen organizado, mas tem uma distinção. Além de que a entrada, ela é feita de resina desse própolis, e também só entra uma abelhinha. Lá no interior, a distinção é o quê? Ela organiza os potes, os potes de mel são ovoides, e ela organiza a cria em estruturas parecidas a cachos de uva, onde ou as células são juntas, se encostam, ou elas são unidas por pequenas estruturas, como se fosse aí uma armação, né, composta de cera. E esses cachos albergam as crias. Outro destaque são os potes de pólen, que não são potes. São organizados em cilindros, estruturas cilíndricas ou cônicas, que definem, por exemplo, o que nós chamamos de torre de pólen, de cerca de 3 centímetros de altura. As colônias, elas podem ser médias ou grandes. Existem células reais, formadas a partir de células de cria, onde mais de uma célula pode se unir à outra para formar uma célula maior, onde vai crescer a rainha. A marmelada amarela tem um diferencial das anteriores, que é o seu mel. Além de saboroso como as outras, ele é muito denso e muito viscoso, e é diferente da maioria das abelhas, dos meliponínios. Por conta da sua adaptação, o mel, ele tem pouca umidade, e isso garante essa viscosidade. E essa viscosidade traz assim uma semelhança com aquele docinho da infância, o puxa-puxa, feito de açúcar. E as crianças gostam muito, porque tem um saborzinho de caramelo. O pólen é seco, além de ser depositado em torres, ele é bem seco, com quase nenhuma umidade, e isso é muito bom para quem vai criá-la, porque não é interessante para o Foride. O Foride é uma das principais pragas, um dos principais inimigos naturais das abelhas. O Foride prefere o mel com mais umidade e mais fermentado, que não é o caso aqui da marmelada. Isso é um atrativo. Então, pois bem, depois dessas cinco espécies que nós falamos, que é um ranking das cinco que a gente recomendaria para quem vai iniciar na criação de abelhas sem ferrão, é importante também a gente esclarecer aqui as maneiras que a gente pode conseguir essas abelhas. E são três maneiras mais genéricas. A primeira delas é o uso de isca, e essas iscas são feitas a partir de caixa de papelão, caixa de leite, garrafa PET, vasilhames de plástico, enfim, onde se aplica ali, se usa ali, além de manter o ambiente escuro, se usa ali algum atrativo. Esse atrativo pode ser a base de mel, a base de resinas, né, própolis ou até mesmo essências, e são distribuídas no ambiente. Pode ser uma forma de se capturar essas abelhas, né, através das iscas. A outra forma pode ser a obtenção desses enxames mediante resgate. Inclusive a lei autoriza isso. E o que é um resgate? Quando essas abelhas estão ameaçadas, seja por uma condição de queimada, seja por uma condição de derrubada, né, desmatamento, ou mesmo vai ter uma construção e essa abelha está numa estrutura ali de alvenaria e vai haver a construção, então a lei permite que essas abelhas sejam resgatadas. Esclareço que resgatada por quem conhece e sabe manejá-la, senão você pode aí destruir a colmeia. Ou até mesmo, numa terceira via, essas abelhas podem ser adquiridas.
adquiridas de criadores. Aí eu recomendo que, se for adquirir de criadores, que sejam criadores certificados, criadores que têm as licenças ambientais, pessoas idôneas, pessoas de credibilidade, e que você saiba a procedência. Porque nós temos muitos picaretas, muita gente aí que só interessa em ir na natureza, pegar a abelha por conta do seu valor econômico, de qualquer maneira, até as destruindo, para poder vender. Então, peço que evitem. Se for adquirir de alguém, de algum criador, procure conhecer onde o criador cria, qual a procedência dessas abelhas, e também saber se ele tem as licenças adequadas. Perfeito? Então, os de crias, os de iscas, criadores credenciados podem vender, ou até mesmo através de resgates. É claro, deixando aqui um detalhe, que esse ranking que montamos para vocês é o nosso, indicando aí cinco espécies que você pode achar que é primeiro colocado não concordar conosco, ser outra, mas certamente, iniciando sua criação por uma dessas cinco espécies, você terá uma chance maior, de sucesso, ok? Então, independente de quem vai ser a sua campeã nesse top 5. Vale lembrar também que o correto, quando você vai escolher uma espécie, é, a partir do momento que você tem interesse sobre uma espécie, leia, estude sobre a biologia dela, sobre o manejo dela. Garanta que essa abelha tem uma oferta de alimento onde você vai criá-la. Seja essa oferta já existente, em um ambiente que naturalmente ocorre, se não existir, que você plante. Use, cultive, plante, usando sementes, enfim, de qualquer forma, garanta aí o alimento natural para elas. Aí, quando você já tem um ambiente adequado, né, lembrando de sombreamento, lembrando de outros detalhes, você pode iniciar a sua criação. Infelizmente, muitos cometem um erro aí que é muito comum. Se interessa pelas abelhas e, de qualquer forma, de qualquer maneira, já consegue essas colônias e instala elas sem esses devidos cuidados. E o que vai acontecer? Pode acontecer um insucesso, e com isso a pessoa se decepcionar. E quando se decepciona, traz aí para nós aí, divulga aí uma ideia negativa sobre a criação das abelhas sem ferrão. Mas não necessariamente é assim. Fazendo corretamente, estudando bem, selecionando bem, respeitando a biologia da abelha e principalmente a sua ocorrência natural, e não levando abelhas de lá para cá, criando abelhas no seu local, natural, você vai ter uma grande chance de sucesso. Beleza? Então é isso, hominídeos. Espero que tenham gostado de mais esse vídeo. O nosso ranking é só uma ideia das cinco principais para responder a pergunta. Se gostarem e acham que ele pode ser útil, por favor, divulgue entre os seus colegas, entre os interessados e que gostam também da abelha. Gostando, vai ali embaixo, na mãozinha com o dedão para cima, positiva lá para a gente. Curte nosso canal, ajuda a gente aí a polinizar o saber. E vem ajudar a gente a crescer essa colmeia. As abelhas agradecem. Valeu!